O senhor Robson Grace falou uma coisa muito engraçada: a gente bateu no mundo. É. Ele, e aonde ele a gente foi, isso. qualquer país tinha que ir lá sair na porrada com os outros, porque era a única forma de mostrar como o jiu-jitsu era bom. Não é igual hoje, tem na televisão, todo mundo sabe que o jiu-jitsu é bom. É. Hoje eu considero o Facebook e o Instagram uma farsa, né? Todo mundo é rico, todo mundo é bonito, todo mundo é campeão. Eles podem fazer o marketing. Na nossa época, não. A gente tinha que provar na base da porrada. E se não provasse na base da porrada, não adiantava que não convencia. A arte sempre fez parte da minha vida. Talvez o primeiro grande sinal tenha vindo através da música. Alguns anos depois do design, a fotografia, a arquitetura, a moda, um universo profissional riquíssimo em cultura, comportamento e conhecimento. Como surfista, kite surfista lutador, aprendi que o esporte vai muito além da competição. O mar, o vento, a montanha são os elementos da natureza que me movem, me conectam com a minha verdadeira essência. Eu acredito que devemos agradecer a tudo que temos de cultivar nossas amizades, pois é um dos maiores valores que temos na vida. Tudo é energia. Vamos celebrar a arte de viver. O Pura Connection é mais um projeto de vida que trago ídolos, referências, mestres e amigos que fiz durante essa intensa jornada. Uma verdadeira conexão humana com o propósito de espalhar visões, experiências mensagens positivas para mim. Mais um zão com essa grande lenda. Sonequinha. E a gente tava junto ali no almoço, né? Assim, conversando algumas coisas. Relembrando alguns momentos. E uma das coisas que você falou, né, cara? E é verdade, né? A gente sou de uma geração que veio depois. E a gente começa o jiu-jitsu por causa de vocês, né? Vocês eram a grande... não só a grande referência naquela época, mas eram os, os caras que a gente de certa forma tinha medo, <laughs> já que não pode ganhar junto se a eles, né? Exatamente. Então a gente começa a fazer um negócio, que era uma arte marcial que, inclusive naquela época, eu acho que começou o um, um, um que a gente chama hoje, o que o mundo conhece, do lifestyle do Jiu-Jitsu, né? Porque talvez até então, no meu entendimento, na minha visão ele era uma arte marcial em que a família Grace teve uma participação importantíssima ali no desenvolvimento, né? Mas sempre teve muito, né? É, não só a filosofia, mas todos os fundamentos e os princípios ancorados nessa essência da arte marcial. Quando começa e principalmente, e a gente até teve um, um corte aqui que virou meio polêmico do Sapão falando. Que o jiu-jitsu da Barra tinha uma característica muito diferente. Né? É... Eu acho que, naquele momento ali, obviamente, não estou te tirando, deixando de lado da Zona Sul também, a gente pode até falar um pouquinho disso, mas o, o, o da Barra, ele tinha ali um, um, umas características ali muito interessantes, né, cara? que foi formando muita coisa do que hoje a gente conhece como esse estilo de vida, ou filosofia até do jiu-jitsu. Né? É, eu, eu acho que pelo jeito da Barra ser assim, é um jeito mais. Na época a barra era rua de terra, era, a maioria era rua de terra, né? Era um estilo mais rústico, né? E a gente levava aquele estilo Hawaii, né, ha, de localismo, né? Ah, é. Eu acho que acho que influenciou muito no nosso jiu-jitsu aqui, né? Muito. Muita coisa assim do, do, da zona sul, claro. A gente para crescer na época, a gente a academia a Ser Batida era o Carson Grace, né? Exatamente. Eu falo para todo mundo que o Carson Grace ele sozinho fez mais campeões que toda a família Grace junto. Depois aí veio o Clube Grace que veio se chamar Barra Grace, né? E daí a gente conseguiu bater o Carson. Mas eu me lembro que a gente lutava, por exemplo, a gente perdia pro Carson direto porque a gente pro Carson para a Aliança que era na época o Jacaré. Master, né? Uhum é a gente começou com um timezinho de azul que era eu no peso galo Ralph no peso pluma gordo no pena então a gente ia ganhando aí tinha a categoria que tinha um libório que o libório ganhava peso absoluto Aí esses moleques de faixa azul foram virando faixa roxa aí veio a segunda geração que já veio o Draculino o Soca aí veio a terceira geração que era o Marcinho quando ia pulando para faixa por exemplo eu ia azul pulei para roxa veio essa geração a segunda Sim. aí da marrom a da roxa para marrom, aí já o soca, a draculina, esses caras já eram roxos. Aí vem a terceira geração, que era Nino, que era maço feitosa, cachorrinho. Aí foi indo assim, né? Foi crescendo a academia, né? Sim. E era uma. E era engraçado, que as pessoas. As pessoas não sabem disso, né? Mas é, as pessoas, muito, muitos, é, conheceram o Ryan que eles diziam doido. Na verdade o Ryan era uma das pessoas mais maravilhosas do mundo. Só que o Ryan influenciou muito. A gente tinha que ser valente porque muitas vezes a gente tinha que comprar barulho do Ryan, porque o Ryan era menor, era mais Sim. era o pequeno da turma, então a gente foi ficando casca grossa assim. É, às vezes eu eu falo, as pessoas acham que é mentira, mas para divulgar o jiu-jitsu até no mundo. O senhor Robson Grace falou uma coisa muito engraçada: a gente bateu no mundo. É. Ele, e ele aonde fala a gente isso. foi, qualquer país tinha que ir lá sair na porrada com os outros, porque era a única forma de mostrar como o jiu-jitsu era bom. Não é igual hoje, tem na televisão, todo mundo sabe que o jiu-jitsu é bom. É. Hoje eu considero o Facebook e o Instagram uma farsa, né? Todo mundo é rico, todo mundo é bonito, todo mundo é campeão. Eles podem fazer o marketing. Na nossa época, não. A gente tinha que provar na base da porrada. E se não provasse na base da porrada, não adiantava que não convencia. Exatamente. E por isso eu falo, né, cara, eu, eu entendendo de novo essa linha do tempo, né? Do nosso jitsu, que não é uma arte. É, é, na essência é uma arte milenar, mas é uma arte que tem aí seus 100 anos né, de, de, de vida mesmo. Um jovem, né? né? Um jovem. E ela passou por esse momento que você está descrevendo, e você vivenciou esse momento importante. Pra chegar onde ele chegou né e que de repente antes disso né tiveram desafios principalmente com a família Grace e principalmente o Hélio Grace né que, que, que foi o grande valente ali né, de é, de, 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 porra, de colocar ali a sua cara a tapa né e aceitando qualquer desafio mas depois dando sequência a isso né cara veio essa geração talvez a tua geração ali e, e que cara assim, eram vários desafios para que hoje o jiu-jitsu tivesse né é, o status que ele tem é, na e verdade, passasse pelo processo né de, de reconhecimento é na verdade depois do Helio Gracie deve ter tido uma ou duas gerações antes da minha sim é, a minha geração e a gente veio meio pós Rolls Gracie a, a minha geração uma geração anterior eu considero a ponte a ponte do jiu-jitsu antigo para o jiu-jitsu moderno no qual a gente é, é, começou a é, o, a gente a, começou a querer aprender o básico de um boxing de um sambo de uma luta livre olímpica de até de um muay thai então a geração que incorporou outras marci, ma, outras lutas marciais na, no nosso no nosso jiu-jitsu né Sim, eu considero isso, né? Eu acho que a minha geração é, eu digo que a geração do seu Hélio veio com facão e cortou todo Sim, o mato para abrir a caminho. rua. Depois veio a geração depois do seu Hélio que já passou o trator ou veio na enxada. E a minha geração foi que pavimentou a rua, botou asfalto para essa galera agora se dar bem. Exatamente. Fala, galera. São mais de 30 anos de jiu-jitsu, 25 anos competindo um alto nível. Hoje trago para você, em português, pro Brasil, a Guarda Diamante. Tá na hora de evoluir, resistir à pressão e se transformar na melhor versão de você mesmo. Osso. E, e com muita dificuldade né Soriquinha e, e talvez cara e até assim eu acho que dentro desse meu projeto também né cara eu tento trazer algumas pessoas que para mim e obviamente né parte da minha visão foram muito importantes foram referências para mim né e que às vezes cara nem uma nova geração nem conhece tanto essa história, é. né? Ou nem valoriza tanto. É, na verdade, é. o nosso trabalho é aquele que não te dá direito a envelhecer, não te dá direito a ser do, a, ficar, a, a ficar doente, né? Tu tem que estar sempre 100%, depois de uma certa idade, até um outra dia aconteceu comigo lá nos Estados Unidos, meus alunos foram lutar um campeonato em Chicago, botei cinco alunos, fiz campeão absoluto na na campeão peso absoluto na azul, na roxa, na marrom e um vice na preta, né? Campeão na categoria e vice no absoluto. Ou seja, eu dominei o campeonato com quatro alunos. Eu arrebentei, mas um dos professores falaram... Ele, quando estava é, torcendo para o aluno, não se preocupe, ele é da Academia Elio Soneca, Old School. Ele não quis me desmerecer, mas ele quis dizer que eu não sou atualizado. Sim. Né? E meus alunos finalizaram todos. Então, é, é, é triste falar isso, mas... O nosso esporte, se tu não dá porrada nos outros, se ele não teme apanhar de você, ele não te respeita. Sim. E foi o que aconteceu durante algumas gerações, ou décadas aí, né, cara, que a gente teve que dar, como você mesmo falou, né, a frase do Robson Grace, porrada no mundo, né? De vez em quando tem que dar um tapa em um também. <laughs> É, e esse lance que você fala do, do, do old school, né, cara, acho que talvez seja uma, uma conversa interessante também, porque tem essa conversa, né, hoje, falado de, em relação ao a um jiu-jitsu hoje mais moderno, né, o mais atualizado, e o old school, né, e, e às vezes até um pouco de, ah, não, mas esse jiu-jitsu old school, ele, ele enfim, não... Tá desatualizado, né? E não funciona mais como funcionava. Pra... É... E, eu... e, e o outro lado também, né? Tem um, acho que tem um outro lado que é o assim. Porra, tem muita coisa dos fundamentos básicos do jiu-jitsu que são importantíssimos. Né? Eu acho que. Eu peço até desculpa a meus ídolos, que eles vão ser meus eternos ídolos, mas para mim não existe outro oh, desculpa. O cara que trabalha com jiu-jitsu, ele vai estar tá sempre atualizado. Sim. Entendeu? De repente eu não consigo fazer um berimbolo tão bom contra. Quanto quanto os, os miaus. Porém, eu tenho que saber, eu tenho que saber o que tem que fazer, né? Eu tenho que saber a defesa, eu tenho que saber o ataque. Então eu vou estar sempre estudando. Sim. Então não é, para mim não existe o Old School. Para mim é o Jiu-Jitsu, o Brazilian Jiu-Jitsu. É aquele cara que que tá ali trabalhando. O Old School é, geralmente está acontecendo muito de muito cara que era empresário, era engenheiro, perdeu o emprego, a firma quebrou, Aí eles resolveram voltar para o jiu-jitsu, né? Porque agora a, a menina da vez é a faixa coral. E na nossa época era só ser faixa preta, Sim. né? Tinha um poucos, né? Tinham um poucos. Na verdade, eu era eu era galã porque eu era faixa marrom. <laughs> né? Eu ia para o Osfargo com a marrom na cintura. Brincadeira, meus amigos falaram. Né? Quase ninguém era faixa marrom. Enfim. Então, eu não acredito em old school. Eu acredito o seguinte: se você trabalha com jiu-jitsu, tu tem que estar atualizado. O médico que se forma agora, e o médico já é médico há 40 anos, Sim. ele de repente é mais experiente que o um novato. Se ele não está atualizado, ele vai ficar para trás. Então, tu tem que estar estudando jiu-jitsu o tempo todo. Você faz isso? Claro. Jiu-jitsu. Ah, eu, eu tô sempre indo em campeonato. Eu estou sempre olhando vídeo. Na verdade, eu dou aula para muitos jovens, então eu estou sempre dando confere ali com meus alunos. Sim. Tem que tá. estar. E, e você, essa mudança, né? Assim, Porque eu, eu sei, inclusive, que na sua geração, talvez na minha também um pouco, é, a gente sempre meio que. Deu aula e treinou, né? Assim, era, era uma coisa normal, não era muito... Né? Não era você só atleta. Você era atleta, mas você dava aula também. Claro, era o jeito que a gente tinha como pagar a nossa alimentação, era o jeito que a gente tinha de, de, de pagar nossas inscrições... É, é, é. De viver do jiu-jitsu, para ter o, o lifestyle. E também muita gente, na minha época, por exemplo, dava aula por status também, era legal, era gostoso. Né? O jiu-jitsu era a moda, é verdade, né? É verdade. Né? Então, Tinha um pouco isso. É, então hoje eu vejo a nova geração, não, o cara é só atleta, só atleta, aquele cara treina só para ser atleta. E na verdade, muito desses garotos, eles são campeões, mas eles não, para mim, um dos um dos caras mais que eu respeito no meio desse do jiu-jitsu se chama Fábio Gurgel ele conseguiu ser campeão e mostrar e ensinar passar para os outros que ele sabia e a maioria dos campeões de hoje em dia não consegue fazer isso sim por que que você acha porque o jiu-jitsu se tornou uma coisa egoísta é, ele muitos são egoístas né é... É, é, por exemplo é, é, o aluno hoje ele não é leal ao professor, ele vai onde está ventando, ó, aquela, aquele time ali é bom eu vou para aquele time, ah, aquele time ali está ruim eu vou para o outro time e na nossa época era não a, a nossa bandeira era a nossa religião Sim. E, e apesar de ser um esporte individual, eu preciso de você para ir para o próximo nível entendeu? eu preciso de um parceiro então eu tenho que cuidar de você eu tenho que cuidar da pessoa que eu treino, eu tenho que ensinar para ela: olha, cara, tu tá errando porque isso aqui, tu tá deixando eu passar a guarda aqui porque você não está botando a mão, você não está escorando. Hoje em dia as pessoas não têm esse pensamento porque ele tem variedade de treino. Na nossa época não. Sim. A gente evolu evoluía junto. Mas você não acha que isso também é uma evolução no sentido com o crescimento do jiu-jitsu? principalmente, que a gente tá inclusive falando mais agora aqui pro lado esportivo do negócio é tem uma tendência aí em, em uma formação de equipe mais profissional e, e com isso o cara fala assim, porra cara, eu preciso inclusive para minha evolução tá num outro time que vai me dar mais condições enfim, de eu, de eu chegar nos meus objetivos e tudo mais. pode ser, não, eu, eu acredito até que o, é um dia acho que eu conversei isso contigo, eu acredito que daqui a pouco por exemplo, eu, digamos que eu sou professor da Aliança. Eu vou ser contratado pela Atos para ser técnico lá. Isso. Eu acho que vai ser igual o, de, o futebol. Exatamente. Entendeu? Não, não fujo disso, mas eu vejo eu vejo os campeões de hoje eu não vejo um Fábio Gurgel. Como eu te falei, ele era campeão na época dele e ele conseguiu criar campeões. É, então... O que eu acho, e vou falar que minha visão você pode complementar, e talvez, até porque quando você fala em Fabio gorgel, talvez você dessa geração também esteja inserido nesse negócio, eu acho que tudo o que a gente falou um pouquinho antes ali em relação a, a lutar pela paixão daquele nosso negócio, né é, talvez até pela honra de defender a bandeira da nossa arte, né? Eu acho que isso foi um ponto importante dentro de um código de honra até do samurai de entender sobre lealdade, sobre respeito, né? sobre gratidão, enfim. Então, é, por que, que eu estou falando isso tudo? Porque tem um outro lado muito importante dessa, dessa formação que não é só esportiva. Quando a gente vai para o lado só esportivo, ele... Ele faz parte, ele é legal, ele é importante também. Só que ele não é tão profundo, né? E talvez tão importante como um pilar de formação para a vida de uma pessoa, né? É, então, quando você fica só olhando para esse lado esportivo, você ah, vou ser campeão de, de jiu-jitsu hoje, né? Então, estou com foco ali na melhor equipe, nos melhores treino, treinos. Mas de toda outra parte né, que envolve uma talvez até uma filosofia ali de, de, de vida, de formação, que, que te molda, inclusive, para a vida e para que você seja um exemplo eu... de pessoa, de líder, né, enfim, de gestor. Com certeza. Agora eu acho, eu acho que na minha época, na tua época, a gente vivia o jiu-jitsu. Por Exemplo, a gente vivia o nosso juiz. A gente tinha que aprender um pouco, a gente tinha que saber defesa pessoal, saber Sim. lutar em pé, saber é, lutar por baixo, por cima. Além disso, a gente tinha que saber, sabi, tinha que saber como ensinava para repassar para um outro. E a dieta, a gente tinha a dieta, o jeito de ver o lifestyle. Eu Isso. não vejo essa geração de hoje viver o lifestyle. Eu vejo essa geração de hoje ela. Ter o jiu-jitsu dela por um determinado período, uma média de cinco anos. A gente não, a gente pensou em ter o jiu-jitsu a vida inteira. Sim, é. Isso é interessante você falar isso, porque eu é, eu faço essa reflexão também um pouco né você falou você comentou da coral também que é uma outra discussão eu tive até com o pitoco aqui recentemente e em off aqui eu tô falando tô botando aqui mas ele ele tava um pouco questionando um pouco essa coisa de coral porque eu questionei eu falei, pô mas o pitoco mas você não era para você já faixa coral falei, é mas enfim tem algumas questões né eu não é... uso a faixa coral eu você não, também mas... né Sunara? não eu, eu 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 não eu sou depois do gordo mas mais ou menos na mesma época mas eu nem me ligo em faixa nem uso o grau na minha faixa eu fiz história no jiu-jitsu eu não preciso me preocupar com isso sim ninguém vai apagar com certeza com certeza eu acho que que olhar dessa maneira também tem tem né tem tem, tem seus, pessoas tem que, que se valores. preocupam com isso porque o cara não tem história no jiu-jitsu sim voltando ao que eu estava falando a gente pode voltar né nesse, nesse nesse assunto inclusive dos graus de faixa o quanto isso é importante mas é... Hoje eu vejo que talvez a faixa de maior da existência é a faixa preta. Não sei se você concorda, mas assim, por quê? Porque eu acho que as pessoas criam um objetivo inicial de chegar lá, tá certo? E quando chega, muitas vezes chega um pouco mais velho, não atura, da continuidade, né? De vestir uma faixa preta, cara. E às vezes tomar um armaço até de uma faixa azul. É certo isso. Hoje é certo. Pois é. Então, e, e muitos saem, porque fala assim, cara, eu não, eu não consigo, não sou mais. E aí entra até um lado do ego ali, de falar, pô. É justamente o que eu estava te dizendo. Eu acho que o cara, para ser faixa preta, ele tem que, antes dele ser faixa preta, ele tem que, já na marrom, repassar o, o conhecimento dele para outra pessoa. Por exemplo, eu vou, um, uma. É, duas profissões, né, a faculdade de direito e a faculdade de medicina. O rapaz vai para a faculdade de direito, ele se forma, por exemplo, é, de 100 que se formam, talvez 5, 10 são advogados que exerce a função. Se você ver 100 que se formam na faculdade de medicina, 90% ou 95% continuam a ser médicos. Por quê? Porque antes deles pegarem o diploma, eles fazem a residência. Sim. Eles estão ali é, é, dando sangue para salvar vidas. Sim. Né? Correndo risco. E já o, o advogado, ele se forma e ele espera ser rico naquele primeiro ano. Vai dar certo. A medicina, não. Tu leva, sei lá, uns 10 anos para recuperar o dinheiro que tu que Botou. tu colocou. E o jiu-jitsu, eu acho isso também. Por exemplo, hoje o jiu-jitsu, tu pode montar uma academia nos Estados Unidos, uma academia na Austrália, tu vai se dar bem. Mas na nossa época, a gente só vivia de estilo. Sim. Apesar do jiu-jitsu, jiu-jitsu naquela época era mesmo mais ou menos o preço de uma faculdade. Eu tinha um amigo chamado Renan, ele eu me lembro que ele veio de Manaus, Ronan. Ele ele é, Ronan, ele ele mostrava para gente que o, a, o valor da nossa academia era o mesmo valor da Cândido Mendes que ele Cândido Mendes o PUC. ele mostrava por maneira e, e deveria ser né? é, é, a é. gente a gente deveria ter acompanhado isso né por exemplo eu me lembro que eu ajudava os Machados ajudava o Renzo a dar aula ficava de, de, de boneco lá para ajudar para aprender como dava aula e eu sempre gostava de chegar e mostrar para os outros oh, faz assim faz assim e eu não vejo essa geração fazendo isso. Ou muitas das pessoas são, chegam à faixa preta e elas não entendem que, pô, cara, eu fosse só faixa preta, mas a faixa é só para cobrir a tua bunda. Nada mais. O que tu tem ali, na verdade, é a filosofia de vida, tu repassar tua experiência para outra pessoa, ensinar Sim. um pouco. Sim. A gente até falou no almoço ali, né, cara? É uma coisa interessante também que você falou, e vindo de você, um cara com uma vivência, porra, muito intensa nesse negócio, até hoje, falar que, porra, não tem caminho certo, né? Assim, não é, não tem uma posição. Tem. Você até usou o. o é, um, eu sinto, um é, Não existe posição errada. É, exatamente. Depende com é a sua intenção. Por exemplo, apareceu um cara chamado Ezequiel Paraguaçu do Judô e finalizou um monte de faixa preta campeão mundial naquela época de dentro da guarda, onde a gente aprendeu que tinha que passar a guarda para depois finalizar. Sim. E aí? Como é que eu vou explicar isso para os meus alunos? Sim. Tá certo ou está errado? Sim. Depende qual a tua intenção. Exatamente. Bom, voltando para o assunto da, das faixas, né? E, e até você tem essa experiência lá com os, com os americanos, né? Eu acho que a partir do momento também que a gente chegou na América, de certa maneira, a gente precisou se organizar, né? E eu, eu tenho olhado muito também para esse lado. Aqui o Fábio Gorgel fala muito isso. Inclusive eu fiz um dos cursos com ele lá presencial em São Paulo. E e ele fala da importância da metodologia, né? De você entender o processo e tudo mais. É, você não acha que esse lance da faixa, dos graus, tudo mais, já ajuda a você mostrar um caminho para o aluno, né? Ou enfim, para o que cara que quer continuar nessa formação, ele entender um pouco desse processo? Sim, eu, na verdade, quando eu entrei no Jiu-Jitsu, quando você entrou no Jiu-Jitsu tu queria ser professor de jiu-jitsu, queria viver aquela vida. Uhum. O americano, ele tá indo ali para fazer um esporte, o americano hoje, até o próprio brasileiro hoje em dia, para fazer um esporte, ou até mesmo para viver até do jiu-jitsu. Então, ele já planeja no dia que ele chega ali. A gente não, a gente estava preocupado em ser um Rickson Grace, ser um Hollis Grace, ser um Renzo Grace, viver como... eu eu me lembro que o Renzo tinha uma picape na época, branca. O Renzo era o galã. Renzo Grace, né? Meu anjo da guarda. Eu me lembro que o primeiro dinheiro que eu tive, que eu consegui ter um dinheiro extra, eu comprei uma S10 branca, igual a do Renzo. Então a gente via, era, era, era Jiu-Jitsu, a gente não ganhava dinheiro, mas a gente era patrocinado pelas marcas de surf. Eu lembro que você então, tinha o um lance da QuickSilver, tinha, né? Cara? Eu tinha a QuickSilver e Oakley. A, eu já tive Company. Então era. Então aquilo ali, só de botar no kimono, pô, que porra, me achava é. assim, pô, tinha uma roupinha legal. Então eu não me preocupava muito em. Mas também era novo, né? Hoje em dia eu tenho só 33 anos, né? <laughs> Entendeu? Então é diferente, né? Muda também. De né? faixa preta, né? Minha, na minha vida, antigamente, para mim, morar. Morar ali perto do quebra-mar, numa casa, dividir com meu amigo, era legal. Hoje não, eu quero ter uma mansão, eu quero ter um carro importado. Então muda, a gente se Sim. profissionalizou. Né? A, essa geração nova apresenta muito mais profissional que a gente. Sim. A gente era da fase que deixava instalar o braço, dormia. Sim. Essa geração não, ela bate, né? Até no campeonato ela bate. Na minha, no treino da academia, a gente não queria bater, um jogava o outro na parede. Era um pouco, de, Acho que o treino na academia era muito mais intenso do que um campeonato. E o que, que, que você acha que a gente ganha ou perde? E... Ah, é, naquela a... época achava que a gente era burro. Não, completamente ignorante. A geração hoje tem essa consciência. Sim. Entendeu? Tem essa consciência. Mas, mas nada você nada não nada. acha? Eu estou te provocando, né? não estou nem falando a minha opinião, mas estou querendo te provocar um pouco porque, de mas... novo, é importante né, ouvir, ouvir de você mas você não acha que tinha de novo ali fundamentos né ou enfim coisas que talvez até para o teu mindset né assim eles eram importantes para um lutador para uma formação marcial isso não te encaixa coroa de alguma forma sim me fez casca grossa para a vida pois é só que era se você uma tira esses elementos você... só que eu poderia estender minha vida como lutador de jiu-jitsu mais 10 anos se eu não pensasse daquela maneira sim eu acho que tudo que a gente fez naquela época até o dia errado que era brigar na boate aparecer em manchete de em manchete de, de jornais até aquilo que a gente fez errado tornou o jiu-jitsu popular sim é e, e é uma coisa que eu falo também eu acho que os que vêm na frente como você falou na, na, você usou até o termo que eu, que eu também uso muito que é o pavimentou o caminho nem sempre cara vai ser da melhor maneira possível a mais certa né se, se é que existe uma maneira certa né então mas o que que isso faz com que a geração que venha depois não caia talvez nos mesmos erros é a geração né? nova a nova geração é uma geração de sorte. Eles conseguiram entrar no jiu-jitsu quando o jiu-jitsu se tornou a coisa mais famosa. Eu, é, é, até eu, eu digo os brasileiros: aonde você viu, é, você, vê um, você vê bandeira do Brasil. E aonde você viu em outro esporte, como você vê no jiu-jitsu. É verdade. A gente, nem o futebol, que é a, a coisa mais popular do Brasil. Sim, é verdade. Isso é animal, né? Pendurado em várias Pô, paredes. Você vê, você vê cada americano vez mais. tentando falar inglês com sotaque brasileiro. Isso é muito animal. E o Marcelo Alonso falou, cara, que existe uma pesquisa aí que fizeram, enfim, que o jiu-jitsu brasileiro hoje é um elemento da nossa cultura que mais impacta o, o mundo. O jiu-jitsu. Mais mudou do que a bossa nova. O açaí que... apareceu graças a graça, açaí, Sim. tapioca apareceu através do jiu-jitsu. Sim. Se não fosse o aça... se não fosse o jiu-jitsu, não existia o açaí, não existia a tapioca. Sim, é muito animal, né? Mas ao mesmo tempo, eu até vi você falando isso. Cara. A gente e até existe um pouquinho essa conversa. Que eu até acho que ela deu uma acalmada, né? Mas há pouco tempo atrás está sendo muito falado que porra, os americanos vão dominar essa arte e, inclusive, vão criar talvez uma outra. Chamado já American Jiu-Jitsu. Já estão, né? É, o americano, ele é muito mais disciplinado que o brasileiro. Aliás, o brasileiro que quer ser campeão de Jiu-Jitsu, eu tenho visto aí o Bochecha. Tá todo mundo indo morar nos Estados Unidos, que o treino lá é melhor que aqui. Não é que seja melhor. É porque lá eles se concentram mais. Aqui a gente quer Sim. festa. A gente quer. Lá na minha academia, eu tenho que mandar os alunos embora, porque até domingo eles treinam. Não existe feriado. Igual. Aliás. Eu, igual o americano pro esporte eu nunca vi, principalmente no interior dos Estados Unidos não tem nada para fazer eles só querem treinar. Sim. A gente tá preocupado em ser pegador, ser pegador, pegador, correr atrás de menina. Mesmo os casados para gosta de ir ali na praia tomar uma cerveja lá não tem essa é treino, treino e treino. Então você acha que corre esse risco de um dia a gente? Eu ir... acho que corre risco não isso para mim isso é certo. Quem é o melhor do jiu-jitsu hoje em dia sem kimono? Gordon Ryan. Yes. Desculpa. Eu gostaria que fosse o preguiça. Que é brasileiro, que é do Sim. meu time. esse é uma outra coisa, né? Uma outra. E o americano tem essa. Não sei se você reparou. Nos últimos 20 15 anos, a cada cinco anos, eles, eles tentam fazer uma pessoa de herói. Sim. Eles sabem fazer isso muito bem. É, né? hoje, criar os personagens. Eles, é, foi aquela Mackenzie, que é. Filha de brasileiro, Sim. meia brasileira. De depois foi aquele garoto. Não, antes foi aquele garoto da lapela, que. O Cornélio. É. Aí tentaram, não conseguiram. Depois foi a Mackenzie. Aí depois foi o, o John Dunner, que é um professor de jiu-jitsu bom pra caramba. Estu é, estuda muito jiu-jitsu, é um cientista do jiu-jitsu, né? Aí agora é o Gordon Ryan. Mas o mais. Eles nunca fizeram o melhor deles, um herói que é o tal do BJP, sim. Que foi o cara que veio aqui, foi campeão, primeiro sim, gringo, foi... campeão é. mundial, enfim. Parece que não foi o primeiro gringo. Eu vi uma coisa uma que foi João Rock, é John Rock campeão faixa preta, exatamente. Que ele é angolano, é. inclusive, meu maior é. adversário, é né? Eu sou mais que... né, meu irmão? Mas porra, cara, completo. Eu fui cliente dele ele. pô, Joãozinho. Acho que eu ganhei dele uma vez, ele me ganhou três. Mas, é, então, to, se tu reparar todo, a cada cinco anos eles tentam criar um herói, criar um herói. E agora eles conseguiram, um herói Sim. mesmo de verdade. Se chama Gordon Ryan. Sim. E tem mais, né? Tem uns pequenos ali. Tem vários outros. É, tem uns caras bons ali, maravilhosos. É, e eles, inclusive, principalmente o Gordon Rye, ele provoca um pouco isso que a gente está falando, né? Porque eu já ouvi várias conversas dele, ele falando, cara, daqui a, sei lá, três anos, não vai ter mais nenhum brasileiro no pódio. Ele fala isso. E ele explica, ele dá umas explicações meio malucas, né? mas ele fala assim, cara, os, os brasileiros precisam correr atrás de dinheiro, precisam dar aula, seminário para cacete, não conseguem focar Verdade. no jiu-jitsu. Né? E ele ainda dá uma, tomara, dá uma vendida de tomara peixe. Tomara que essa, essa, as palavras dele agucem a gente, nós brasileiros, a, a melhorar. Sim, mas é, é, um, é, um, é um desafio, também. né? De, de novo, voltando para a questão econômica, social mas e tudo voltando mais, que a gente falou, Voltando que a gente falou, carreira do Gordon Ryan, eu não dou cinco anos de sucesso. Aquela momentânea. Sim, mas vai vir um outro. Vai vir um outro herói mais. Vai americano. vir um outro. Mas os, os heróis brasileiros, eles duram mais. Sim. Isso é verdade. A gente, a gente tem, talvez, inclusive, um, um lado que eu acho que a gente acaba, acaba exportando. Acho que você pode até falar isso melhor, né? Por, por estar lá. Mas esse nosso lado energético, né? Eu acho que isso também o juiz exportou. No sentido de do calor humano, de de quebrar alguns paradigmas. brasileiro é culturais. diferente de tudo, né? O brasileiro é, é, é muito especial, né? Sim. É, tudo de, é tudo de bom. A gente, no Jiu-Jitsu, nós somos um, um pouco sem vergonhas, né? Acho que se o brasileiro se dedicar 50%, 50% de que um americano se dedica, não tem para ninguém. É verdade. O, o ruim é o, é igual o filme Rock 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 2, né? O, o rock começou a ficar rico, ficou mais né, na vida mais mais Sim. soft, da, né? Dá então, uma dá uma acomodada. Quer ver um grande exemplo? No UFC o brasileiro, ele é, vira campeão, já começa a usar terno bonitinho, vai para as festas. O russo continua acordando 5 horas da manhã para rezar e investe no pessoal do time dele. Sim. russo, os russos vão mandar aí no, no UFC aí pelo menos uns, mais uns, uns 10 anos. Sim. A gente não fez isso. É verdade. Sucesso subiu a cabeça de muitos. Sim. Yeah. Vom, vamos até voltar nesse ponto, porque eu acho que é um ponto legal também na sua visão, que já teve inclusive essa experiência, né? É, numa época muito diferente, de, porra, mas foi o início ali desse negócio de MMA que a gente via muito mais como um vale tudo e uma luta ali por divisão de artes marciais, né? Mais do que hoje, porque hoje realmente o MMA, né? Que é o mixed martial arts, faz até mais sentido, porque não é um vale tudo, né? Num, é cercado de várias regras. E todo mundo sabe um pouquinho ali de tudo, né? O lutador de jiu-jitsu, ele, ele tem que saber trocar um pouco. Enfim, ele faz um boxe, ele porra, treina o wrestling. É, é, é todo mundo um pouquinho completo, obviamente, cada um tem sua arte marcial base, né? mas é um, é um outro esporte né? do é. que você vivenciou. Inclusive, né? que a gente hoje, acontecendo. hoje, vejo um belo ator, um UFC, né? um ano eles induzem. Os lutadores de jiu-jitsu esquecerem o jiu-jitsu, que é muito mais legal ver uma trocação do que é, a agarração. Exatamente. O jiu-jitsu é bonito pra mim, e pra você, que a gente entende jiu-jitsu. Mas quem não entende, o ou a pessoa que tá vendo na televisão, o telespectador, ele. É chato. É chato. Eu já, eu já, eu já vivenciei assim vestiários do UFC. O cara falou só, assim, oh, falar para quem era o oh, se tu ficar de muita luta agarrado, não me importa se tu vai ganhar ou não. Se for, não me importa se tu vai ganhar se for aquela luta chata de chão tu não vem pra cá nunca mais eu gosto de trocação mesmo que tu perca é. até round de cinco minutos não dá para fazer nada né é tem com certeza tem de novo voltando porra, O americano sabe fazer isso muito bem ele quer criar um espetáculo que quer... e ele cria uma, uma regra uma regra que blinda um pouco esse lado porque na verdade cara nosso entendimento inclusive o juiz como defesa pessoal a gente precisa de um elemento é, que para muitos de fora ali, fica realmente um negócio chato. Às vezes a gente precisa de tempo, né? E um contato físico ali, que tem muita coisa acontecendo, mas para quem tá vindo de fora, ninguém tá entendendo porra nenhuma o que tá acontecendo. Exatamente. Né? Então, porra, fica monótono, né? Às é, vezes, mas muitas o, pú vezes. o público do jiu-jitsu é fiel. Sim. Tipo, porque entende um pouco aquilo ali. É, eu acho que eles pensam errado, porque... Tudo isso nasceu através do jiu-jitsu. E a maioria das pessoas que assistem o UFC são praticantes de jiu-jitsu. Então, por que fazer contra o jiu-jitsu? Porque o jiu-jitsu, ele continua, principalmente fora do país, um esporte para classe média para cima. Não é todo mundo lá nos Estados Unidos que paga 150 dólares para... Assim, estou falando uma mensalidade barata para aprender jiu-jitsu. Sim. Tu vai numa cidade pequena de interior, a mensalidade é no mínimo 100, 150 dólares, 120, 120, a 150 dólares. Hum. Não é todo mundo que pode. As pessoas, ah, Estados Unidos é o é o país da oportunidade. 90% dos americanos ganham menos de 1500 dólares por mês. Ou seja, tu vai tirar 10% do que tu ganha para pagar uma academia de jiu-jitsu? Não é todo mundo que faz isso. Sim. E o e, desculpa, Desculpa os outros professores de outras lutas, mas o povo do Jiu Jitsu é muito mais inteligente. É muito mais influenciador. Sim. Eu acho que eles tinham que criar um evento que voltasse a ser round de 10 minutos, igual o Pride, sem tempo. Ah, vai ser chato, beleza. Bota ali vamos ver quem compra mais. Tanto é que, quando teve as lutas do, do Legends, lá em Abu Dhabi, no qual eu lutei, Porra, esse, esse... É, o pessoal do Esporte TV falou que teve mais público do que o UFC. E foi de é. manhã, exatamente. Esse, esse é um evento, cara, que é, eu gostaria de tentar fazer de novo, de alguma forma. Estou falando tentar fazer porque eu tenho também alguns envolvimentos, já fiz vários eventos, estou até, inclusive, sendo chamado para organizar um. E esse assim, cara, é um, cara, é um tipo de evento que eu acho muito legal de fazer, né? Porque você traz essa galera que marcou uma geração. Acho que, porra, aquele evento foi marcante. Você e você lutou com um cara que eu achei que o Megaton fosse tinha mais, muito mais chance de ganhar do que você, todo mundo. pelo simples fato de que ele estava muito mais nativo. Sim, todo mundo achou, inclusive. Porra, meu irmão, ele ganhou no absoluto do Zé Mário, irmão. É. A no Zé Mário duas vezes. Então, assim, porra, o Megaton estava em alta, né, cara? Sim, todos os meus amigos achavam que ele ia me ganhar, sim, mas. As pessoas esquecem que eu sou competidor profissional desde que eu tenho sete anos de idade. Então, ele pode estar até preparado fisicamente, mas. A minha técnica é bem refinada. Desculpa, não. Não vou. Não dá para eu ser humilde. Eu sou aluno do jean Machado, do Renzo Grace, do Carlos Grace, do Cirilo, maior professor de criança que eu já vi, professor Elias, lá de Teresópolis. Então a minha técnica sempre foi. Eu sei jogar aquele jogo. Entendeu? É, eu sabia que eu, eu. Todo mundo achou que ele ia me ganhar fácil. Eu falei assim: não, eu posso perder, mas vai ser difícil para ele. Mas eu, eu tenho aquele. Sabe, meu, meu subconsciente é forte entendeu? Quando eu nasci, o papai do céu olhou lá de cima e falou: "Tu é o cara". Então eu sabia que eu ia ganhar. <laughs> se botar de novo, eu vou ganhar de novo. Vamos botar de novo. essa é uma luta interessante, né? E vocês já tinham lutado algumas vezes antes, né? É, ele até me sacaneia: "Ah, se tivesse mais um minuto, se tivesse mais um minuto, tu ia bater". Dois minutos, eu falei assim: "Se tivesse". <laughs> Mas se fosse aí eu ia fazer um jogo pros 30 minutos até bater, seria assim, então a gente sabe das coisas, né? Eu, eu ganho a vida com jiu-jitsu. Eu sou professor e técnico de jiu-jitsu. Meus alunos são campeões mundiais. Eu sei disso. Como é que você, quando você fala técnico, né, cara? Você testou o nome do John. Como é que você fez essa transição? Né, que às vezes é difícil, né? Por mais que você explicou um pouquinho, acho que isso aqui, inclusive na sua geração, quando a gente já treinava e de certa forma Aprendia da aula, aula, né? porque era, era uma coisa natural do que a gente mesmo queria fazer. Por né? isso que minha técnica é refinada. Eu entrei, eu entrei na academia com sete anos de idade, com a intenção de ser professor de jiu-jitsu. Dos meus sete até meus quinze anos de idade, eu só perdia nos campeonatos. Só perdia, só perdia, mas eu nunca desisti. Eu me lembro que eu... sete, não, lá para oito, oito para nove anos, foi que eu, eu entrei com sete, mas deparei. E voltei. Aí eu fui com, com o pessoal no campeonato, até em Araruama, Academia Serrana de Terras o professor Cirilo, o professor Elias, que é pra mim, junto com o Zé Beleza, foram os maiores professores de criança que eu já vi. Eu, eu me lembro, eu me lembro que tinha um garoto de 11 anos, 11 ou 12 anos, não tinha luta, de era, eu tornei era Rio Minas. Aí eu falei, professor, pô, posso lutar? Ele falou, tá maluco, rapaz, tu só treina uma semana. E o garoto é muito mais velho, muito maior que você. Eu falei, ah, deixa eu lutar. Não tem problema, não. Eu, o moleque me jogava para um lado, me jogava para o outro. Pá, pá, pá. É. E eu me lembro que acabou a luta. Todos os meus amigos né, da academia riram de mim. Eu olhei para eles e eu vou ser melhor que todos vocês. E virei melhor do que todos eles. Muitos hoje aprendem comigo. Assim, a risada, o bullying que eles me fizeram aquela vez. Foi a melhor coisa que já existiu na minha vida. Que eu pude... Lutar para mostrar para eles que eu ia ser melhor. E aí, dos 15 anos para cima, eu falei assim: quando eu mudei para a casa do Renzo, com 14 anos, eu falei, agora eu posso ser campeão. Como é, como é que você fez essa mudança por causa do Renzo? Eu, eu jogava hockey, eu treinava jiu-jitsu. né? E eu treinava numa, nessa academia, que eu te falei, em Teresópolis, no qual era uma grande academia para criança, mas passava de uma certa idade, tu não. 16 anos para cima tão não desenvolvia o foco era criança o foco era criança e também era mais pobre né Teresópolis é bem mais pobre do que uma zona sul do Rio de Janeiro então as pessoas não focavam mais em jitsu os caras já pensavam em ir para faculdade pensavam em trabalhar e aqui não o cara aqui no Rio já era playboy, sempre treinava estava sempre treinando tava surfando pegando não tinha alguma condição como eu te falo, falei, para treinar jiu-jitsu aqui no Rio, antigamente, tu tinha que ser classe média para cima. Sim. sim. Né? Era quase o mesmo preço de uma faculdade. Daí. Daí eu treinava jiu-jitsu nessa academia, no qual a gente voava com uma asa só, sabe, quando corta a asa do pássaro e o professor te limitava, ó, oh, meu irmão, é só isso. E daí eu. Eu, eu, eu treinava hockey sobre patins, né? eu era goleiro de hockey, meu apelido é Soneca, porque eu tomei uma bolada na cabeça e desmaiei. Né? Sou, sou várias vezes campeão brasileiro de hockey, campeão estadual. É mesmo? Jean-Jacques Machado era um dos melhores backs do Brasil. Aí dali eu conheci o Jean-Jacques. Mas e... aí, só pra gente entender essa história: Jean-Jacques morava aqui no Rio e você morava em Teresópolis. Jean-Jacques morava em Teresópolis. Ah, ele morava é, lá? A família Grace, muitos moravam em Teresópolis. E em Teresópolis. É. Eu ia para lá final de semana. E daí, no hockey, eu tive a oportunidade de conhecer o Renzo. né já, já, Ali eu conheci o Renzo, fiz amizade com o Raio. Como que você conheceu ele? Conheci no hockey, ele me viu jogando, arrumando briga com os outros, que eu era brigão, sempre gostava de brigar com alguém. O cara com aquele stick, né? Bateu na minha máscara, eu fui lá, dele no meio da perna dele, aí começou a briga ali. Aí o Renzo falou: você é valente, hein? Gostei de tu, hein? Pai. E, e eu já conheci o Renzo de nome. E daí. Conheci o e conheci o Ralf. Aí virou meu amigo Ralph. Ah, tu quer passar um final de semana lá em casa? Vamos pra lá. Aí eu vim no final de semana, tô lá, tô lá até hoje. Nunca mais <laughs> saí, fiquei um agregado eterno. <laughs> aí ali eu já vivi o jiu-jitsu. Aí, aí tinha que ser mais valente, porque, pô, colava com o Ryan, colava com o Ralph, quebra-mar, né? Aquelas brigas de hall quando o pessoal do pontão do Leblon. Então aí, da João Lira. Então já comecei ali a, a viver o jiu-jitsu, ser bravo do jiu-jitsu. E tinha, né? E cara? depois eu fui morar na Zona Sul, no é, Leblon. E a gente até falou que, de certa forma, você foi um apaziguador aí desse, dessa. É, dessa eu sou turma. da fase. Quem era da, do, do Clube Grace, do Carlos Grace Júnior, não podia falar com o pessoal do Carson, né? a gente, Inclusive, a gente já dividiu o mesmo prédio, o Hollis era embaixo. E o Cárcio era em cima. Os caras não se falavam assim. Então, por causa de briga de família, os alunos não se falavam. Aí eu fui morar no, no Leblon. Aí eu me lembro que eu conheci... Eu já conheci o Toco, que era meu adversário. E o Rodrigo Mendes, porque eu, os caras eram meus adversários no Tatame, mas eram meus amigões. Eu amo todos eles. A, aliás, agradeço eles por... Sim. Por... Por terem te por, moldado aí, do é, jeito exatamente. que você... exatamente. E daí... E daí eu, é, eu descobri a oficina do Guaraná, onde os caras faziam um açaí com xarope, porque o açaí que a gente tomava era com água de coco, com tamo, com não era tão gostoso. Com xarope de Guaraná não era tão saudável, mas era tão gostoso. Aí às vezes descia o Soca, que também já foi da Zona Sul, que veio da Zona Sul morar aqui, descia o Draculino, o Gordo, a gente ia lá, tomava, os caras dormiam na minha casa. Ou, e voltava, aí eles já começaram a se misturar com o pessoal do Carso o Soca, o Diabo, o Rodrigo Medeiros do Carso, o Rodrigo Medeiros, o Diabo Soca aí um dia eu apresentei os dois, os caras começaram a se gostar, todo mundo aí, aí todo mundo virou amigo, começamos a mandar junto aí eu abri minha academia com Zé Beleza na Gávea, às vezes eu vi o Vitor Belfort treinar lá, o Amaury às sextas-feiras, eu deixava aberto para todo mundo, então na verdade acabou com essa, a gente se, a gente se tocou que A briga de família estava afetando a gente. Sim. Era a briga lá do Carson com o Crowley, com o Carlinho. Sim. A gente não tinha nada a ver com isso. E daí a gente começou a ficar amigo. Aí o Carlinho montou a confederação. Aí o pessoal teve a oportunidade de conhecer o Carlinho. E todo mundo começou a se gostar assim. Aí a gente viu que que mudar começou a mudar a história né eu tô te falando minha geração para mim foi a melhor do jiu-jitsu foi a ponte do jiu-jitsu antigo para o jiu-jitsu moderno sim e foi importante né essa inclusive essa, essa junção né dessa da galera se unir de alguma forma né eu me lembro quando eu era moleque eu vi o bolão pô cara um dos caras mais maneiros que eu já vi um dos maiores professores de jiu-jitsu um dos maiores lutadores e eu vi o bolão e eu fazia plano para juntar ele para comer ele na porrada porque ele era muito maior que eu né então eu já falava com o Raimundo, vamos, vamos pegar, pá, pá, vamos fazer. Eu planejava tudo isso. Hoje e... em dia, aí depois disso, a gente pode conhecer a essência de cada um. Sim. sim. E você tinha esse negócio, que você, você nunca foi um cara muito grande, né, cara? Então, é... É. porra, no meio de uma galera que provocava, né? Então, assim. Normalmente sobrava pro menor, né? Não, geralmente o cachorro mais bravo é o Pincher, né? O pequenês. <laughs> Uma outra coisa que eu até ouvi uma conversa sua, cara, você falando que você teve uma influência grande nesse negócio da logo ou da formação até ali do. É o logo Grace Barra. Do Grace Barra. É, o nosso amigo João Paulo Big Red, né? Um dos melhores lutadores que já existiu na academia. Hoje é doutor Cadê amigo? o Big Head, cara. Doutor ele, Mas João ele desconectou Paulo... totalmente do jiu-jitsu. É um pouco. Mas se eu pegar ele botar o kimono nele, ele vai finalizar. 80% dos faixas pretas que existe hoje em dia, inclusive alguns campeões. Se eu botar o Kimono nele hoje, ele 20 anos afastado. Você, o... Você fala com ele ainda? Falo, pô, um dos meus melhores eu quero, amigos. Porra, eu, quero, eu queria trazer ele. Eu, ele eu vou te dar o, o cara... telefone dele. Ah. Esse cara é esse cara. E ele veio com uma camisa do time de wrestling que ele treinou nos Estados Unidos e a gente foi lá na Flake e botou, dentro do tri... botou aquele Thiago das, das, das Mas... mães dentro do triângulo. Aí na época a gente botou Grace Barra e não podia porque já tinha Grace Maitá. Aí a gente botou Barra Grace. Eu me lembro que o Big Red fez um monte de casaco, e na época vendeu, a gente vendeu o casaco, ajudou a pagar o aluguel da academia que estava atrasado, entendeu? A, a, a história da, da Barra Grace, né? Da Grace Barra, que é hoje em dia, eles tentam apagar a nossa história, né? Como assim que eles apagaram a história dos machados? Porque o Riga Machado e o Carlos Machado, que começaram com o time de competição da Barra Grace. Terça e quinta a gente nem podia treinar, que era ali do lado do BibiSucos na Olegário Maciel. A gente nem podia treinar porque era, era dia de aula particular. O Carlinho nem gostava que a gente que a gente lutasse campeonato. Eu e o Gordo, a gente pegava o nome de todo mundo, a inscrição, pegava um 7 soltava lá na Praça General Osório, pulava por trás, que a gente nem tinha dinheiro para passagem, ou passava. Por debaixo da, da escada ou então pegava o ônibus do condomínio do Nova Panema, Novo Leblon e lá escrevia a galera toda e ia lutar. Então a gente, a gente, a minha geração na, na, na Grace Bar que incentivou a competição. aí depois o Carlinho que nem era nem ele estava afastado do jiu-jitsu ele estava em Vargem Grande fazendo coisa de ervas, dieta com o pai dele, voltou para a academia. Tanto ah, é que quando o Janjac saiu, eu, Gordo, Tinguinha, Draculino, Raia, fomos fomos ficar, ficamos com o Janjaque e o Renzo, o Ralph, ficaram com o Carlinho. Mas a gente ia lá treinar com o Carlinho, porque o Carlinho era nosso, é nosso mentor. Né? Eu eu devo tudo que eu tenho ao Carlinho, ele que me deu meu primeiro emprego. Então, na verdade, as pessoas da, da Grace Barra a, tentaram apagar os machados e, e tentaram apagar a gente da, da história da Grace Barra, né? Mas a, na verdade foi assim que começou a Gracie Barra. É, e vocês, principalmente essa linha de frente aí que vocês vol, voltam em minha cita, é, fizeram, cara. Vocês fizeram o nome da Grécia Barra naquela época que eu, eu, lembro das competições, cara. E era, e era uma Sul, rivalidade. Né? É, porra, era uma rivalidade com a Carson animal era, a torcida de futebol, né? Era, era meio. Bem... Então, assim, foi, o, foi um, não só um momento importante, mas vocês fincaram a maneira e falaram, porra, a gente exige... Na verdade, é, essa nova geração que está que que escutando aqui esse podcast, a Grace Barra, a Grace Barra é o que é por causa do Carso. Que a gente se empenhou em ser campeão para poder bater o Carso. A gente cresceu querendo ganhar do Carso. Como eu te falei no início, Viramos, éramos faixa azuis... Campeões da faixa azul, a gente só mudava de faixa para outra faixa, por exemplo, a gente só mudou da azul quando a gente sabia que a gente podia ser campeão na roxa. A gente só mudava para marrom quando sabia que podia ser campeão na marrom. E era, foi assim que a gente, a gente cresceu, querendo ganhar do Carson. É um animal, e é aquela coisa que você falou também, né o, o adversário, de certa maneira, o inimigo, ele vai te moldando e vai te fazendo você evoluir né para você, isso. Pode, é, e e, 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 e competir contra o Carson era que o Carson, ele do jeito dele, né? Eu considero o Carson a luz do jiu-jitsu, o sol do jiu-jitsu. O Carson, do jeito dele torcendo contra a gente, ele nos irritava. E ele nos fez forte. Eu acho que eu, eu considero o Carson meu mestre também. Porque Manor. o jeito dele me fez me fez ser valente com o ódio que eu tinha dele. Manoel Legal, e ódio, o amor mora lá da lado, né? Eu, no final da vida do Cássio, eu tive a oportunidade de ficar com ele em Chicago, de conhecer o Cássio. porra, sei lá é. Eu perdi até o tesão de ir no campeonato depois que ele morreu. É mesmo? É. Quer dizer, ele não morreu, que lenda nunca vai morrer, né? Sim, galera. Cássio era era de outro mundo. Me fala um pouco dessa relação com o Carlinhos, né, cara? Eu acho que muita gente fala do Carlinhos. Eu, eu tive uma relação com o Carlinhos de um cara presidente da confederação que volta e meia encontrava ali na locadora de VHS a gente falava um pouquinho mas eu não tive esse contato né que vocês tiveram acho que muito, muitos de que inclusive eu conversei aqui tiveram e falam cara do Carlinhos é, de uma maneira assim muito positiva né eu como ele foi visionário importante também porque a gente está falando né acho que de uma história de importância do Jiu-Jitsu para onde ele chegou hoje né cara eu acho que hoje essa nossa arte ele tem um potencial não só como esporte né mas de ser uma ferramenta de desenvolvimento humano animal animal e que o próprio gringo hoje americano vê esse negócio e fala assim porra, isso é muito poderoso né? e enfim o carlinhos também acho que é uma pessoa que também foi muito mal falado né acho que as pessoas também têm um e às vezes são, são perspectivas diferentes, né, de situações diferentes, mas enfim, você foi um cara que teve esse contato direto com ele. Né? E como é que foi vivenciar com esse cara que teve essa importância tão grande? E é um membro da família Grace, filho direto do grande mestre Carlos Grace, cara, ódio e amor. De tem, novo. Tem quatro letras, né? O Adio Amor moram lá lado a lado. Ou a minha relação com o carninho é é uma relação pra mim eu considero ele meu pai. É, não sei se ele me considera um filho. Mas para mim, por ele eu mato o Eu hoje eu não sou da Grace Barra, eu sou independente. Mas cara, o cara que que nos proporcionou o que temos hoje, ele que, que fez fez o do jiu-jitsu o que é hoje. Infelizmente, com essa a ambição, né? A América é boa para cacete, mas eu considero lá o um inferno, onde mais tu ganha, mais tu quer ganhar. Sim. E entre a gente o Carlinhos é, teve alguns vírus algumas pessoas que acabaram essa relação que a gente tinha com o Carlinho quer dizer para mim nunca acabou nada eu amo o Carlinho acho que mais que eu amo a mim mesmo eu hoje eu não tenho contato com ele mas tudo que eu tenho na vida eu devo a ele inclusive a minha família meus filhos é um dos caras mais inteligentes que eu já vi pro Jiu-Jitsu ele nunca foi professor de ficar me dando aula, mostrando isso, mostrando aquilo, mas ele ele me dava um toque, oh, bota a mão mais para cá, bota a mão para lá, como na vida também. Ele falava muita coisa que moldou a minha vida e moldou a minha carreira. Legal. Essa transição, né, que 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 rolou num período ali que vocês que teve essa separação, né, cara, que... Era um time muito forte, né? E, assim, no meu entendimento, naquele momento ali, virou uma empresa. Né? E, e, de novo, assim, tem muita coisa positiva disso, né? Em termos de organização, né? E de crescimento, de expansão, inclusive de levando o jiu-jitsu pro mundo. Mas, ao mesmo tempo, teve essa perda, assim, alguns... Ah, na Pre... verdade, é como, na... como eu te falei, é como se fosse meu pai. Eu tenho certeza que você não concorda que tu, com todas as atitudes do teu pai, mas ele sim, é teu pai. Sim. Tem coisas que ele faz que é muito bom, que você acha muito bom. Por mais que ele queira te ajudar, tem coisas que você acha que é ruim. Foi o que aconteceu. Acho que a gente, o Carlinho, acho que foi. Eu, eu considero isso bom porque eu eu aprendi a andar com as minhas pernas. Sim. sim. E quando você chegou na América, quanto tempo você está lá? Ainda ah, voltando, uns 20 anos é muito tempo, né? É há muito tempo. E você, desde então, você chegou como Soneco, né? Você não... não, eu cheguei como Grace Barra. Chegou e teve uns desentendimentos lá que não foi legal. Como eu, eu também sempre fui um filho rebelde, eu não concordava com muitas coisas que a, que a Grace Barra queria fazer. Na época, hoje, porra, eu até imito muitas das <laughs> coisas. Então, na, na verdade, é, quando há uma discussão, não existe você 100% certo. É. Por mais que eu esteja certo, pelo menos 5% eu estou errado. E, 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 de repente, eu estava até 95% errado do que eu pensava. E aí, acho que não deu certo nisso, como eu te falei... Falei bastante, errei bastante, como um ídolo eu poderia ter dado muito exemplo, assim, as pessoas falam assim, ah, mestre Hélio Soneca, eu não sou mestre, mestre para mim é a pessoa que dá exemplo, e eu não sou exemplo de nada, eu gosto de tomar minha cervejinha, eu gosto de, de ver quando sair na, no tapa com alguém, quando eu estou meio bravo, eu gosto de fazer minha bagunça, eu tenho meus erros. E de repente eu não me enquadrava no jeito da Grace Barra. É, a, a Grace Barra tem um slogan muito engraçado: Jiu-Jitsu para todos. O meu Jiu-Jitsu não é para todos. Meu Jiu-Jitsu só é para quem é especial. Meu Jiu-Jitsu é para quem ama o Jiu-Jitsu. E, e como é que você passa isso assim, no, no, no dia a dia? O que, que, que você acha que é o principal diferencial do seu Jiu-Jitsu quando você fala isso? Honestidade. Meu amigo tá errado, a posição não é assim, pronto. Não, não posso chegar e falar, ah, tá bom, mas se você é, dar 10 passos para a direita e 15 para a esquerda, vai melhorar. Não, meu irmão, está ruim, tô... E pronto. Legal. É, e é um, é, um, é um código importante também, né? De você. É aquilo que eu falei, né? A gente até conversou também no almoço, assim. Eu acho que a gente está comentando sobre a nossa conversa com o Ralf, né, cara? O Ralph, porra, e, o que mais me surpreendeu é essa honestidade. Ah, nossa né? geração. Que, porra, não tá vestindo ali nenhuma máscara, cara. o cara tá ali 100% sendo ele. É. Independente ali de, porra, de tá falando alguma coisa que as pessoas não concordam, ele tá, ele tá se expressando. Aliás, o Ralph foi o um dos primeiros a fazer a propaganda pra nossa Grace Barra, quando ele foi campeão daqueles eventos lá fora, quando ele lutava, né? Sim. O Ralph, acho que todo, todo professor da Grace Barra que ganha vida dando aula de jiu-jitsu. Tinha que, quando o Ralph morrer, tem que acender uma vela para ele uma vez por ano, no mínimo. Porque, graças ao Ralph muitos dali têm trabalho hoje em dia. Inclusive os, os grandes cabeças. Sim. É, de novo, voltando a, a, a aquele aquele papo da pavimentação, né, cara? Vocês, vocês tiveram uma importância muito grande para. Abrir esse caminho né? e, e, e fazer chegar lá numa época que era, que era difícil, inclusive voltando ali para aquela coisa dos conferes, meu irmão. E, e, quando eu invadia a academia e você não sabia o que, que ia dar, né? Aliás, sabia porque você confia, confiava muito é. né? no potencial de vocês, a verdade, mas é que a gente invadiu mais do que invadir a nossa, né? <laughs> é, A gente errou também bastante, era. entendeu? é eu, eu, eu hoje eu vejo tudo, acho que eu, eu passei o, já passei o. A, o Cabo da Boa Esperança. Eu acho que eu tô mais próximo da morte do que da vida. Eu tô numa fase que eu tô agradecendo os inimigos, os caras da luta livre, um Eugênio Tadeu da vida, um valide que era nosso, até nosso inimigo por Sim. ter desafiado. Acho que aquilo tudo que aconteceu nos anos 80, nos anos 90, ajudou ajudou para o jiu-jitsu, né? Sim, mas é um, isso aí, quando você fala isso, né, que você até começou aí falando que você não é um mestre, mas eu acho que você já tem um tempo independente dos seus erros, né, que você mesmo classifica como erros, né, e, e, e reconhece isso de alguma forma. É, eles fazem parte, né, de um, de um ser humano que que, que também está ensinando pelos erros, né, mas que se colocou a disposição de estar tá à frente, né, guiando e pavimentando, como você falou, o caminho, né? Então, provavelmente alguém que esteja te seguindo, ou, ou um discípulo seu, tá olhando para isso assim, para isso que você tá fazendo, fala assim, beleza, vou isso aqui eu vou fazer, talvez não faça, porque, porra, isso ele mesmo reconhece que é um erro. Então assim, eu acho que um grande mestre, ele não só acerta, porque esse ser é Quase sobrenatural não existe, né, cara? Então... É, mas eu acho que eu erro mais do que acerto. <laughs> eu acho que falta muito para ser mestre. E eu não quero ser mestre. Legal. Enfim, Jean é outro nome que você fala, né? Eu, até os irmãos Machados, que eu também eu acho que eu tenho uma admiração grande assim por eles, cara, na Esse forma. Esse é mestre. Eu, eu até falei com o jacques tentei tentar armar uma conversa lá quando eu tava em Los Angeles, acabou que a gente não conseguiu mas já um, acho que os, os três ali, né, cara, são são pessoas ali muito importantes também e como você falou, talvez deixaram um pouco de lado, né? O Carlos Machado para mim foi o melhor professor de judô que eu já tive. Perfeccionista. Eu, eu tento dar aula do jeito dele na época, né? O Riga foi o cara que criou o tal do Drill, né? Riga foi um dos foi o que criou o Drill, fazia Altos Deus. E o Janjaque é um misto dos dois. O Janjaque é o é o gênio do Jiu Jitsu. Até outro dia um amigo meu, campeão mundial de jiu-jitsu, lá da Grecia Maitá, Omar Salum, pediu: hum. Pô, Soneca, eu posso ir lá dar um treino no Janjaque? Tu arma para eu dar um treino no Janjaque? Claro, O Janjaque tem 55 anos. Omar, imaginou, ele falou assim: caraca, Soneca. Eu nunca imaginei que ele era tão bom assim. Ficou impressionado. que é, é de outro mundo. Ele é de outro mundo no Jiu-Jitsu. É de outro mundo, de outro mundo como pai, como homem. que eu acho que nem é desse mundo. Nem ele nem o Renzo. Eles não são desse mundo. Só que o que é o certinho e o Renzo é o estilo sonequinha. Quer dizer, na verdade eu nada mais sou do que um Renzo Gracie genérico. <laughs> E, e, e é legal isso, cara, assim, quando você faz essa, essa relação com o Renzo também, cara, porque vocês dois têm essa, esse carisma, né, cara, essa forma também de ver a vida leve, né, com uma, uma certa leveza e, e, e de mostrar um lado do jiu-jitsu, cara, que, que eu acho que carrega traços da nossa cultura brasileira, né, que é essa coisa mais... Pô, tu tem que levar a luz onde você for. É, e, porra, isso é sensacional. Porque tira um pouco essa formalidade, né? De você ter que ser assim nessa regra. Sabe, meus meus sabe o isso... que meus alunos americanos falam para quando tem entrega de faixas, os que recebem faixa preta? Eu acho que eu nunca vou pedir divórcio pra minha mulher. Aí as pessoas, perguntam, por quê? Porque eu consegui sobreviver o soneca. <laughs> eu sou perfeccionista. Legal. Pra ser meu aluno, para se formar debaixo de mim, ele tem que comer um dobrado. E você acha que isso, cara, é, fez com que você perdesse alu muitos alunos? Perder, eu acho que sim, é, é óbvio. Mas perdesse muitos alunos? Cara, eu, eu comparo meu jiu-jitsu como, um, como um restaurante que só pode atender até 200 pessoas. Se tu começa a atender 400, a qualidade do teu serviço, a tua Mas comida é. vai cair. Então, eu prefiro ter 200 alunos para sempre, do que ter mil por um período. Nesses anos que eu faço Jiu-Jitsu, há 40, 46 anos fazendo Jiu-Jitsu, eu já vi muitos virem e irem. Sim. Aliás, quando o MMA arrebentou, eu vi um monte de professor de Jiu-Jitsu brigar para o MMA. Aí chegou lá no MMA, ele disse, tocou no MMA, não faz dinheiro. Mima, tu tem que mimar lutador casca grossa não paga as contas aí eles voltaram para o jiu-jitsu que né? não deixa de ser casca grossa então cara eu eu, eu eu posso ter perdido muitos alunos mas eu tô lá desde o início e estarei até o fim eu duvido se esses aí que estão fazendo um sucesso vão estar até o fim porque vai chegar uma hora que para de fazer dinheiro legal Principalmente é. americano. Americano é só quando faz dinheiro. Depois que parou de fazer dinheiro, tchau. Sim. Voltando até no assunto do, do Janjá, né? ele tem um, um outro aluno dele, o Ed Bravo. Né? Teve a formação dele, que mudou também um pouco o sistema aí do jiu-jitsu. Ed Bravo... É e um... eu lembro também, com algumas falas suas, aí cara, você falando do, do, do tal do Rebel... Robert Guard, né? Que foi. É. Porra, ele falou assim, porra, eu já fazia essa porra aí antes. É. E o cara. O cara ele acabou que, ficando isso. Ele viu a moda isso. das pessoas colocarem nome nas posições. Ele é um gênio inteligente. Tipo assim, eu falo pros outros, ó. O Ed Bravo, meu irmão, tu vai fazer um seminário para aprender, o que ele faz é maravilhoso. Mas. Só aquilo. Eu não vi mais nada que aquilo. Você me desculpa, é. Tenho o maior respeito por ele, acho ele bom pra caramba. Você já lutou com ele? Não, não lutei com ele, não. Isso. O que, que você acha de uma luta com ele? Eu acho que. Eu acho que ia comer um dobrado, mas dá pra lutar bem. Eu acho que. Eu acho não, tenho certeza que eu ganho dele. Ganha? Ganho? Ganho. É, Isso é uma boa luz interessante, né? Você... Ah, mas acho que nem existe. Ele é hoje, em dia todo, machucado. Ele também, para lutar, é caro. Ele é um cara que é inteligente. Ele é, pra mim, ele é um gênio. Tenho o maior respeito por ele. Aliás, eu nem tenho vontade de lutar com ele. Ele é do nosso mesmo time. Ele é aluno do Janjac. É, o Janjac é apaixonado por ele. Eu tenho um pouco de ciúme, só se for isso. De repente, um confere na academia para mostrar pro Janjac que eu sou o número um dele. De repente, eu faço. Mas essa, essa história do, do Rubber Guard, como é, que, como, é que, como é que foi, cara? Cara, assim? eu, eu sempre dei o homoplata, não tão bom quanto o Ed Bravo. E aí eu comecei a dar, a aprender é, a aprender, rolar assim, assim, como eu no tenho naquela galeria do Renzo, Grace, né? O, eu dando aula lá no. Caramba, esqueci o nome da, da do lugar onde vende, enfim. E aí eu comecei a rolar. Geller, Geller. Gallery, né, nem sei como é, ri, gu, é, guarda híbrida, eu sempre fiz isso, sempre fiz, porque eu nunca consegui finalizar ninguém com um triângulo, porque eu tenho perna curta, aí eu me lembro uma vez, eu tava com o Escorrega, que é um dos professores da nesse Barra, e o Nino, na casa do Carlos Araújo, onde os lutadores vai vale, Tudo treinavam, aí eu ensinei ali para o Nino, para o Escorrega, como é que eu fazia, eu era, sempre, eu era mais graduado que eles. O Nino era roxo, o escorrega era marrom e já era preto. E aí o Nino já criou o Gogoplata Plata dali. Né? O Nino sempre muito alongado. O escorrega também era bem alongado. O escorrega começou a dar também. E foi assim. Aí foi, foi o, o Ed Bravo aprendeu pelo Nino. Ah é? certeza. Aí depois ele falou que ele que inventou. Ele falou que eu, as pessoas falaram que até o Ed Bravo criou a meia guarda. Quem criou que a minha guarda foi o gordo, Sim. quando machucou o joelho. Sim. Então, o, o americano, ele é marqueteiro, né? Ele Sim. botou o nome, né? Ex-guarda. Nenhum brasileiro fala guarda X, ex-guarda. É. Isso, isso é uma outra coisa que eu falo às vezes também, assim. Você não acha que a gente deveria ter classificado né, alguns nomes de, e até vou além, assim. Você não acha que nas academias de jiu-jitsu a gente deveria fazer para por exemplo a contagem em português eu acho eu acho e eu acho que como como o judô falar o nome das técnicas em japonês isso. a gente a gente não teria nem que falar X Guard Guarda X Guarda Aranha isso. tudo isso eu acho que a gente a gente errou, vacilou nisso e isso é bom como você falou o americano ia gostar disso I ia gostar eu acho que e a gente ia trazer um valor até a, a confederação quando quando os, as pessoas vão lutar, os juízes falam em português. A posição vai, Combate. Não é? eu, eu acho, eu acho isso inteligente pra caramba, né? Sim. Não é Brasília jiu-jitsu? Vamos falar, vamos falar em português. Eu induzo, eu induzo meus alunos, crianças, a contarem em portu, português. Legal. Aliás, a, a minha academia é muito engraçada porque todos os meus alunos, eles falam palavrão. Porra! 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 Todos os gringos falam porra. É. Amarradão. <laughs> Isso aí, isso é engraçado, porque isso aí, vários academias, você vai, os caras ficam meio que zoando, assim, os, os caras gostam, né, cara, Gosta. de falar. Eu não tô preocupado a, a em perder língua. aluno. Vai um. Perder aluno é igual perder a namorada. Vai uma, vem 18. Não tô preocupado com isso. A gente não pode ter medo de perder, senão, tu fica escravo do. Ai, Sim. eu preciso fazer tanto, eu preciso ter essa meta. Aí perde a graça. Eu Sim. Acho... Mas é porque assim, e de novo, eu não estou colocando a minha opinião. Eu acho que eu concordo, inclusive, muito com você, porque eu, eu, inclusive, acredito, cara, que os negócios, e quanto mais você fizer um negócio ligado ao que você realmente acredita, né? Talvez não só mais sucesso você vai ter, mas mais longevidade e mais conectado com uma coisa que você ama você vai fazer na sua vida, porque o tô trabalho, cara, é, é, vai ser grande parte da sua vida. Um Não. grande exemplo, assim, os caras de, de sucesso que dão Por exemplo, o Janjaque. Janjaque é um dos caras que tem mais sucesso com jiu-jitsu. Ele acorda às 5 horas da manhã para dar aula. Ele, ele é o Janjaque que eu, Ele é o mesmo Janjaque que eu conheci quando eu era criança. A mesma maneira de dar aula, o mesmo jeito de tratar os, os alunos. O Ralph. Pô, o Ralph é, é maravilhoso, os alunos amam ele, o, do jeito dele, o Renzo. Pô, todo mundo tem gente que vai na academia só para ver o Renzo. Sim. o Renzo não mudou em nada é a mesma coisa aí eu tenho que usar um, um jeito ai que eu tenho que fazer isso porque assim eu vou ter mais alunos eu vou ter mais números eu vou deixar de ser de ser então vou já que é pagar dinheiro então eu vou estudar para ser médico vou ser advogado que pô eu eu estou fugindo do quem eu sou eu eu, eu faço o jitsu para ser quem eu sou eu vou aplicar, eu vou ensinar para os meus alunos da mesma maneira que eu aprendi. Se eu tiver lá, meu irmão, tu é burro pra cacete. É, é burro, sim, pronto. Eu também sou burro. Mas você não acha que tem, tem, teve, como você mesmo falou, uma evolução nisso? E essa evolução aí, muitas vezes é benéfica, inclusive em termos sim, de organização. Sim, mas eu não consegui botar isso no meu jeito. Não conseguiu? Não consigo. Você quer ser meu sócio um dia? Não, não seja meu sócio, nem me contrate, que eu sou o pior do mundo para você para ser teu sócio. Porque eu não consigo mudar. Mas na sua academia, isso, né? Que não, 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 não tem uma metodologia, por exemplo, de ensino? Tem, minha metodologia. Como é que você passa isso para seus alunos? Ah, cara, eu passo da mesma forma que eu aprendi. Para os seus professores, desculpa. Como, é, é, que, como os, é que você. Os caras que dão aula na minha academia são meus alunos desde criança. Sempre foram. E eles vão ensinar da mesma. Eles ensinam da mesma maneira. Tem gente que é mais paciente, tem gente que é um, menos paciente, tem gente que. que é mais carismático, tem gente que é menos carismática, é assim que a gente trabalha. Mas o, aquele, aquele. Aquela. Como é que se fala? Aquele, aquela fundação é a mesma. sim Não tem enganação. Cara, tá errado. Não, cara, tu tem que treinar mais. Ah, cara, tu vai ganhar grau porque tu fez oito aulas, porque tu fez oito aulas. Não, tu vai ganhar grau porque tu merece, não é porque tu fez oito aulas. Eu não Sim. vou marcar ali a aula, eu tô achando que tu merece grau hoje, tu vai ganhar grau. Mas não é uma forma de você, de alguma forma, acompanhar esse aluno quando você, principalmente, tem uma coisa, uma academia com muitos alunos, você perde um pouco. Né? porra, São vários professores dando aula, são vários horários, você acaba perdendo um pouquinho esse, claro. esse controle. Com então aquilo ali, a marcação, pode ajudar nisso. Mas se A você... outra coisa, só, só para fechar, é, se esse cara fez oito aulas com você e, e você colocou como oito aulas já um grau. um grau, você não acha que porra, a tua metodologia tá preparando esse cara para depois de oito aulas, ele tá apto a ganhar um grau? Eu acho o seguinte, digamos que você é um professor da Academia Hélio Soneca. Você acha justo eu ir ali dar grau pro teu aluno, que você tá acompanhando ele todo dia? Não. Então, eu tô tirando a tua autoridade. Sim. Se você é meu faixa preta, se você tá na minha academia, eu confio em você. Eu não vou, ó... Andrezinho, eu quero que você dê a grau para ele quando ele chegar, chegar 16 aulas ou dar a faixa azul quando ele tiver seis meses de treino. Não, só porque ele paga seis meses, às vezes ele tá, ele pode ir até no tatame ali todo dia, mas tu vê que ele pode ser melhor que aquilo. Sim. Ó, às vezes tu vê um cara ali que vai, tu vai dar a faixa preta para ele, mas ele bate para faixa azul. Pô, mas esse cara aí, ele deu o máximo dele, então ele merece a faixa preta. Sim. Mesmo que ele bata para um faixa azul. Agora, se eu falar assim, ah, vai ter que ser meu currículo, vai ter que ser assim, eu tiro a tua autoridade. Eu tenho que confiar em você. Eu te dei uma faixa preta porque você merece. Eu estou te falando, é, é, é legal, currículo, tudo isso, mas ao mesmo tempo, qual o segredo da aliança? Porque a aliança está dominando, dominando o mundo há, há, quanto, há muito tempo. O professor da Aliança ele tem ali o currículo Sim. básico. Sim. Mas cada professor tem seu estilo. Ninguém tá tirando isso de ninguém, uhum. porque a Grace Barra saiu do mercado, do, é, saiu da, não é a, mais a, a grande potência, porque todo mundo tá de currículo, currículo. Pô, é, sabe o que eu achava legal é, na minha época? O aluno de Della Riva tinha o um estilo do de Della Riva. O aluno do Carson tinha o um estilo Sim. do Carson. Era passador. O aluno da Grace Barra era guardeiro. Hoje em dia, tu vê aluno do Carson Grace com guarda boa, flexível. Tu vê aluno da Barra Grace que joga por cima. Então, eu achava maneiro, antigamente, que era briga de estilos. E dali a gente criava estratégia. Assim, eu tô certo? Esse é meu jeito? é, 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 é Que eu quero que as pessoas façam? Não, eu quero... Eu quero usar esse jeito contra o teu jeito. Se você trabalha com o Hélio Soneca, quem avalia teus alunos é você, não sou eu. Eu posso até assinar aí embaixo. Pode ter minha benção porque eu confio em você. Legal. E o que, que você tá bolando aí para frente, cara? Quais são os seus próximos projetos? Eu sei que você já falou aqui que você tá indo e vindo, que isso é uma outra coisa, né? Assim, Eu tenho visto. De sentido que tem muitos agora fazendo o caminho inverso, tem muito, muitos voltando aqui pro Brasil né é... enfim, nem sei muito Queria... tô pensando e querendo entender por que, que tá acontecendo essa volta, né, mas tem muitos voltando aqui pro Brasil, você falou ah, eu tô indo e vindo, enfim é, que é você eu... Pensa aí pra frente? eu eu ganhei tudo que eu tenho na vida através do jiu-jitsu meus melhores amigos são do jiu-jitsu ah, tudo que eu comprei foi através do jiu-jitsu eu eu acho que eu nunca dei como eu ganhei eu pretendo voltar eu pretendo tra trabalhar com projetos com crianças pobres crianças deficientes inclusive na minha academia eu cedo o tatame para um rapaz que faz um trabalho um cara bom para trazer aqui, se chama Gugu. Ele não. trabalha com criança com síndrome de Down, é pioneiro. As pessoas acham que eu tenho alguma coisa a ver com isso, não. Ele é tudo ele e a e a Pamela, Pamela, a esposa dele que criaram tudo isso. Não foi na, nada é mérito meu. Eu só cedi o meu tatame, cedi uns kimonos que eu tinha. E, e e ele faz esse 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 negócio. Só que eu quero voltar e eu quero, através do, do jiu-jitsu, né? dando jiu-jitsu de, de graça, de repente eu vou ingressar na política, eu vou colar com algum político, eu eu quero mudar a mentalidade da minha cidade. Eu sou de uma cidade chamada Teresópolis, onde, onde existe o tal do dublê de rico, onde todo mundo quer... É a cidade número um do país de busca e apreensão de carro. É a cidade com renda per capita, dois salários mínimos, um nível cultural muito ruim. Poucas pessoas falam uma segunda língua, onde é a cidade do jiu-jitsu, a cidade que tem mais academia de jiu-jitsu. É mesmo? Que tem. Acho que no mundo, que tem mais faixa preta. E só cara bom. Muita gente boa no jiu-jitsu. Então eu quero mudar. A maneira deles pensarem. Eu quero dar aula de graça em comunidade. Eu quero... Eu quero não só botar o jiu-jitsu. Porque só o jiu-jitsu não basta. Eu quero mudar o nível cultural da cidade. Através do jiu-jitsu, eu vou explicar. Cara, pô, cara, é legal tu aprender o um jiu-jitsu. Mas é legal também tu ler um livro. É legal tu fazer isso, tu fazer aquilo. E... E, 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 e assim... E mudando... Mudando, mudando a maneira deles pensarem e ao mesmo tempo eu doar alguma coisa que eu ganhei através do jiu-jitsu. O jiu-jitsu me deu isso. O, hoje, na minha cidade, quem pensa dessa maneira, ali, aliás, é patrimônio cultural da cidade, é o lugar onde tem os caras mais maravilhosos, é o pessoal da Casa de Portugal, de hockey sobre patins, no qual eu virei soneca, no qual foi quem mudou a minha maneira de pensar. Como eu te falei antes. Se eu fosse só da Academia de Jiu Jitsu naquela época, eu não ia ser ninguém. Aí eu fui pro Orque, eu convivi com pessoas de um nível cultural muito maior. Não era nível financeiro, não, nível cultural. Sim. Muito maior que me fez acreditar que eu podia conquistar o mundo, no qual eu conquistei. Legal. E isso que eu quero botar na minha cidade. Que é uma cidade difícil. Muito difícil. No qual eu amo bastante. É onde eu vou morrer. Legal, irmão. Bom, é... Sempre incrível estar contigo. E você ter esse coração aí gigante, né, cara? a gente eu sempre senti isso. Desde de quando eu te via nos tatames como uma referência do Jiu-Jitsu. Né? E eu falo muito, assim, acho que... Essa é uma arte que depende muito do nosso coração. Da nossa paixão. E... Como você vê, né? Acho que finalizou muito bem nossa conversa, né? No sentido de entregar. Eu acho que isso que eu estou fazendo aqui também é um pouco essa minha entrega e gratidão por tudo que o jiu-jitsu fez na minha vida, né? E eu acho que a ferramenta principal desse projeto aqui, especificamente, é né? Ouvir caras como você e pessoa, impactar as pessoas de uma maneira muito positiva. Isso, isso tem acontecido assim com muita frequência. Eu recebo muita mensagem de pessoas que falam alguma coisa e falam assim, cara, mudou minha vida. Ontem mesmo eu recebi uma de um garotão falando que, que é a faixa preta, mas tava mal de cabeça, passando por dificuldades, escutou uma conversa nossa aqui e mudou, né, de alguma forma. Isso foi inspiradora para ele mudar e virar a chave ali da cabeça e, e enfim se levantar e de alguma forma desenvolver alguma coisa positiva também. Então, muito grato, cara, por tudo que você fez, por tudo que você continua fazendo e por ter essa cabeça de fazer mais pelo judô, se entregar para pessoas que, que necessitam, né, dessa ferramenta que vai muito além do esporte, como eu acredito e como foi para mim. É, eu eu também quero agradecer a todos que confiaram seus filhos para eu edu educar. Né? Eu tenho muitos filhos, né? Eu venho dando aula de jiu-jitsu há 33 anos. Ah, aos meus parceiros de treino. A pessoas como você que divulga a nossa arte. O né? é, que, que eu ia fazer sem um fã? E, na verdade, eu fui teu fã, no qual você virou meu ídolo. Eu, Obrigado, irmão. Eu sou amarradão no teu programa. Eu sou. só tenho palavras a agradecer a todos. <laughs> Obrigado, meu irmãozão. por Amigo. Vamos com tudo. Daqui a Sim. pouco a gente faz de novo o outro. Vamos.